A novidade fica bem aos olhos dos motoristas. O parquímetro, aparelho que regula o tempo de permanência dos carros nas vagas, agora vai fazer parte da rotina de mais pessoas. Isso porque duas novas áreas na cidade ganharam zona azul, ou seja, estacionamento rotativo. Ao todo, são 124 vagas no Vianello e 108 aqui no bairro Chácara Urbana. A cobrança vai de R$ 1 a R$ 2,70 e começa a valer no dia 23 de maio. Segundo o diretor de trânsito, o objetivo é dinamizar a permanência dos usuários. São locais que demandam estacionamento e o fato de ser rotativo é a dinamização das vagas que são públicas, ou seja, o carro ele tem até 2 horas no máximo nessas regiões para permanecer mediante o uso do ticket. Significa o quê? Que hoje, aqueles carros, ou de comerciante, de comerciário, que ficam o dia inteiro parado, não mais ocorrerá. E com isso, o número de vagas durante o dia acaba sendo multiplicado. O diretor ressalta ainda que há estudos para outras áreas da cidade, em breve, ganharem estacionamentos rotativos também. Então nós temos vários pontos da cidade em que há os estudos técnicos para o aumento dessa zona azul. Nós temos isso nas proximidades do Extra, no próprio Anhangabaú, algumas ruas, e ainda na área central, algumas ruas do centro ainda têm complementação por vir ainda até o final deste mês, será anunciado oportunamente à imprensa.